Opa! Falei tripulação, eu sou o Klaus, seu capitão, e sejam muito mais do que bem-vindos para mais um vídeo de Minecraft pro canal, galera. E seguinte, mano, nesse vídeo eu tô aqui pra mais um episódio de Capitão Pirata, que é essa série que vocês amam de paixão, mano. Então se você gosta de Capitão Pirata, já vai deixando o like aí, mano, beleza? Se inscreve nesse canal lindo de maravilhoso, se você não for inscrito, obviamente, que eu sei que você é inscrito, beleza? Se você tá vendo esse vídeo, você tem que ser inscrito, ok? Tudo bem? E além disso, me segue no Twitter pra você tá podendo mandar um desenho e participar aqui da cabaninha dos inscritos, pode crer? Então manda lá no meu Twitter, que é @clausfc, manda lá o seu desenho. E hoje a gente tem o primeiro inscrito aqui da cabaninha dos inscritos, mano, exatamente. Eu já até fiz umas plaquinhas aqui comigo, mano. E vamos lá, velho. O primeiro inscrito de hoje, mano, foi o Panda Jimmy, cara. Exatamente, o Panda Jimmy, que nos mandou um lindo desenho, na verdade, que ficou muito, muito top, mano. Eu vou mostrar aqui pra vocês, pera aí. 3, 2, 1 e pum! Mano, olha aí o desenho dele, ficou muito, muito legal. Ele fez um jeito meio digital, assim, tipo, ele fez um computador, eu achei muito bacana. Ele colocou um tapa-olho na minha skin, que eu achei muito genial, assim, fez uma referência ao seu Capitão Pirata, né, molecote? Então tá ligado, eu achei muito top, mano. Valeu aí, Panda Jimmy, pelo seu desenho, ficou muito top. Vamos dar uma dormida aqui, que tá ficando de noite, velho. Tá ligado, né? Que de noite a gente tem que dar uma dormida, a gente tem que dar uma dormidinha. Então vamos aqui, descansar um pouquinho, tá suave, moleque, beleza? E seguinte, mano, lá tem uma coisa que eu queria falar pra vocês também, mano. Brotou um bang de gelo lá e eu quero explorar lá, mano. E outra coisa também, antes de explorar lá, é que eu arrumei aqui meu barquinho. Então agora eu posso dirigir ele suave, eu consegui até endocar ele. Então tá bem suave aqui e agora a gente tá podendo usar o barco de boa, mano. Coloquei até o baúzinho ali, que em breve vai ser a aventura aqui com o nosso barco pirata. Que pra quem não viu o último episódio vai lá ver que tá muito top, mano. Agora como eu não posso ir na água, pra gente lá eu só preciso voar, né? Então 3, 2, 1 e bridgepointou. E alguma coisa aconteceu. Não era pra estar sem meus poderes, velho. E eu só tô com poder, mano. Eu só tenho um poder. Como assim eu só tenho um poder, velho? Cadê meus poderes de Fênix? Deixa eu abrir aqui pra ver se tá, acho que Go Mod, mano. Mano, eu tô sem meus poderes de Fênix, velho. É como se eu nunca tivesse. Meu, cadê minha Akuma no Mi? Não, cadê meus poderes de Fênix? Não. Tá, eu acho que tem algo a ver com aquela coisa de gelo, mano. É complicado. Tem alguma coisa a ver, mano. Tem algo errado aí, tem algo errado, mas tudo bem. Eu vou ativar meus poderes e se eu não sou um usuário de Akuma no Mi, se eu tiver certo, eu consigo passar por aqui. Ui, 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 ui. Nossa, eu consigo passar. Mano, alguma coisa tirou minha Akuma no Mi, velho. Se eu tiver conseguindo. Se eu tô conseguindo nadar, é porque alguma coisa tirou minha Akuma no Mi. Normalmente não era pra eu estar conseguindo nadar. Porque vocês sabem que a Akuma no Mi não deixa eu nadar, mano. Cara, que zoado, eu não consigo nadar. Mano, eu vou comer meu chocolate. Aqui parece uma região bem congelada. Tem uns baú meio zoado aqui, mas tudo bem, mano. Eu vim com espada. Que se, mano, se o negócio não quis que eu. Quer dizer, se o negócio chamar minha Akuma no Mi, tá ligado que o bagulho não deve ser bom, não. Nossa senhora, nasceu os bichos aqui, peraí. Mano, que isso? Nossa, eles atiram, pera. Mano, vem. Toma. Nossa, o som do meu Minecraft nem tá alto, né? Graças a Deus, deixa eu diminuir aqui um pouquinho do som do meu Mine. Deixa no zero. Não, aí fica muito estranho. Isso aqui no 2. Cadê? Mano, que isso? Toma. Nossa, eles regeneram vida, velho. Ferrou. Meu Deus, não morre, velho. Nossa, e eles atiram, mano. Que droga, o Boca tem super velocidade, mano. E, mano, congelou aqui inteiro, olha isso, quanto que congelou. Caraca, tem mais, mano. Será que esses spawnam nesses baúzinhos? Meu Deus, toma. Nossa, tô desviando de tudo, mano. Tem outro baú, deixa eu quebrar ele, velho. Quebrei. Beleza. Mano, meu Deus. Pera aí, vamos neles. Cadê? Vem. Não. Acertar eles, velho. Meu Deus, eles são muito fortes, velho. Vem. Meu Deus, eles generam muito vida, ferrou. Meu Deus, ferrou. Ai, eu tô sem minha armadura, velho. Nossa, tô sem minha armadura. Mano, pelo visto eu tenho alguns itens ali em cima, mano. Nossa, bem que eu. Não sei nem porque eu fiz um remo, velho, mas tudo bem. Mano, tem uns itens aqui em cima, velho. Nossa, minha armadura é muito top, mano. Tem uma arma e tem um baú, velho. Mano, quebra essa daqui. Vem. Eu acho que eu não preciso nem matar eles, eu só preciso lá quebrar o baú, mano. Mas tá complicado, velho. Olha isso daqui, mano. Eles tão soltando muito projétil, velho. Meu Deus do céu, mano. Deixa eu ir contornando. Nossa, velho, tem muito, mano. Deixa eu ir contornando aqui que eu tô com speed e tô com gelo, então esse suave, mano. Pera, tive um plano. Entra. Não. Cadê o? Não, droga. Fecha. Meu Deus. Pera. Boa, moleque, boa. Caraca, tá tudo congelado aqui, velho. Pera. Mano. Preciso quebrar o baú, velho. Não, sai, mano, não é possível, velho. Mano, ai, tô ficando cego. Meu Deus, velho. Esses piratas são muito difíceis, cara. Mano, deixa eu pegar a madeira processada pra não gastar tanto. Aí, boa. Já pra tá por aqui.
É pra estar por aqui. Um baú pirata. Aqui, achei. Quebrei. Será que eu me livrei deles? Não, eu tô aqui ainda, velho. Tô aqui ainda, mano. Eu não consigo matar eles, velho. Acho que o jeito é eu subir lá e ver o que me espera, mano. Mano, tem um aqui, velho. Tenta matar esse aqui, tá sozinho, vem. Mano, não consigo, velho. Eles são piratas. Eles não tomam dano, mano. Eles são fantasmas, velho. De gelo. Eles são uns fantasmas de gelo muito doido, mano. Tá, eu vou subir aqui nessa região. Mano, vamos ver o que tem aqui. Pera. Pera aí que eu acabei caindo aqui. Pera aí, mano. Pera aí que tá complicado. Mano, só corre. Abre aqui. Mano, meu Deus do céu. Tava com o nome. Que é isso aqui? Um tridente? Mano, que é isso aqui? Pega. Meu Deus, corre. Meu Deus, corri, velho. Corri. E, mano, mano, esse tridente aqui dá 8 de dano, é vermelhão, velho. Olha esse tridente aqui, rapaziada. Que da hora, velho. Meu Deus, esse tridente, mano, que top. Eu ganhei uma Akuma no Mi também. Mera no Mi, beleza, depois a gente vê. Uma roupa nova, deixa eu ver como tá essa roupinha, mano. Mano, que roupa top, velho. Nossa, essa roupa aqui é muito top. Olha essa roupa aqui, nossa, moleque, que isso. Mas, mano, é o seguinte, velho. Eu peguei uma Akuma no Mi e o estranho é que eu perdi os meus poderes de Fênix. Mas eu ganhei uma outra Akuma no Mi, que parece ser de fogo, mano. Vamos ver aqui, vamos comer. Beleza, comi. Tá, ok. Eu não morri ainda, é sinal que a Akuma no Mi me aceitou. Mera no Mi. Nossa, a Akuma no Mi do Ace, velho. Caraca, agora eu ganhei poder de fogo, é isso mesmo que eu estou vendo aqui? Caraca, tem muito poder nessa Akuma no Mi, velho. Ah, mano, mas eu vou gostar do Mi de Fênix, tá? Deixa eu ver o que faz, mano. Eu vou precisar testar naqueles carinhas ali de gelo. Nossa, eu tenho muito, velho. Cara, eles estão morrendo. Pera aí. E quem? Nossa, moleque, olha isso. Soltou um punhozão de fogo. Deixa eu ver a 2 aqui. Tu. Nossa, metralhinha de fogo. A 3. O que é isso aqui? Uou! Uou. O que foi isso, velho? O que foi isso? Meu Deus, é... Olha a cratera que eu fiz. Meu Deus, mano. E afinal, eu nem percebi, mas tinha outra cratera aqui. Mano, será que foram eles, esses caras de gelo que fizeram, mano? Cara, tem algo muito estranho acontecendo nesse mapa. Tem algo muito estranho. Primeiro eu tô ali de boa e do nada brota os caras de... Mano, tem algo muito estranho. Tem algo muito estranho. Mas eu vou tentar usar o meu poder mirando neles. Então toma. Mira lá. Toma. Boa, moleque. A gente matou um. Boa. Mano, precisamos dos poderes, velho. 4. O que eu faço no 4? Nada. Beleza. Vai, meu 5. Cadê? Eu vou mirar aqui neles. 5. Tá, um poderzinho. E o 6. Mano, o 6 tá com fogo em volta, velho. Que top. Tá, pelo visto, uma nova Akuma no Mi é do fogo, mano. É parecida com o meu antigo poder, mas tudo bem. Mano, eu acho que eu consigo matar eles, velho. Ó, tão pegando fogo, isso é muito bom, mano. Vou mandar de novo meu terceiro poder lá neles e vamos concentrar. Vai. Toma, moleque. Boa, dá muito dano, mano. Dá muito dano, velho. Muito bom. Mira neles de novo. Ah, velho, eu tenho essa habilidade de demora pra carregar, porque ele é muito forte. Vamos usar um, depois o 2, depois o 3, mano. Agora eu duvido que eles sobrevivam. Toma! Meu Deus. Caraca, o cara ali em cima voltou? Ah, não, eles estão vivos ainda, mano. Eles são piratas. Mano, fantasmas de gelo, velho. São piratas fantasmas de gelo, mano. Que da hora, que bizarro também. Deixa eu tentar dar um tiro ali neles. Mano, é difícil acertar o tiro, velho. Mano, que bizarro. Olha isso aqui, congelou tudo, cara. Mas bem, eu perdi meus poderes pra poder se transformar numa fênix. Deixa eu sair daqui que é complicado, mano. O complicado é que eu não posso mais voar, velho. Isso foi muito ruim, não poder mais voar. Cara, tem um negócio aqui que parece uma asa. Que é o meu 4. Mano, o que o meu 4 faz? Será que eu voo, mano? O que isso daqui faz, aí? 4. Não sei, eu boto foguinho no lugar? Só isso? Really que eu só boto foguinho no lugar? Tá, mas pelo menos eu ganhei um poder novo que eu tava precisando. Complicado, eu vou dar pra lá agora, mano. Tem que fazer uma ponte. Meu Deus, eu não pensei nisso. Mano, eu perdi meus poderes, velho. Muito do nada. Eu ganhei um poder novo, perdi outro. E bizarro, mano. Bizarro. O importante é que eu já vou pegar meu barco e vou dar o sumiço dessa ilha aqui antes que me ferre, mano. Vou só salvar aqui. Não, aqui já tá com o waypoint de cabaninha dos inscritos. Então posso só dar o pé e voltar aqui toda vez que tiver me inscrito, mano. Beleza, fiz uma ponte pra eu poder me locomover daqui pra lá. Aqui já tá cabaninha dos inscritos. Aqui tem o waypoint do cantinho dos inscritos. E beleza, mano. Cara, acho que eu já vou me despedir desse lugar aqui. Eu vou pegar aqui minha fornalha. Eu vou deixar aqui essa... essa crafting table. E vamos pular aqui. Não.
Escadas. Escadas. Ah, eu não fiz isso, velho. Eu não fiz isso, eu não fiz isso, eu não fiz isso, eu não fiz isso. Vai, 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 vai. Aqui. Coloca no chão. Coloca, coloca. Aí, sobe, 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 sobe. Pera, coloca aqui também. Sobe, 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 sobe. Meu Deus, coloca mais um, coloca mais um. Meu Deus, mano, eu errei o pulo e quase morri, velho. Meu Deus, mano, é muito complicado ser usuário de Akuma no Mi aqui nesse mod, velho. Beleza, passamos, mano, passamos. Ok, então adeus, ilhazinha muito estranha. E vamos começar a navegar, rapaziada. Vamos aqui dar um launch ship. Beleza, tamo no mar. E vamos começar aqui nossa navegação, cara. Vamos embora aqui desse lugar, mano. Nos trouxe muita coisa. Ali nossa cabaninha dos inscritos, velho, falou cabaninha. Um dia, no próximo episódio, se tiver algum inscrito que mandou desenho, eu volto aqui. Então, se você quer participar da cabaninha dos inscritos, mano, corre lá no meu Twitter, @causafc, e me manda um desenho. Lembrando, tem que ser desenho, não pode ser outra coisa. Se você me manda um desenho lá, muito top, eu te vou estar aceitando, mano. Vamos navegando aqui, eu não sei onde a gente vai parar, mano. A gente pode ir pra algum lugar muito louco. Eu vou ir pra lá, que foi acho que a única região que eu não fui ainda, que eu lembro que eu já fui pra outro lugar, no episódio da Fênix, e eu não tinha nada pra lá. Então, vamos pra cá, mano, que eu sei que aqui. Nesses mods tem um navio da marinha, mano. Exatamente, tem um navio da marinha. É uma coisa muito louca, mano. E eu tô sentindo que meu barco tá bem pesado dessa vez. Mas tudo bem, mano. Eu vou precisar fazer outro negócio de barco para poder aumentar o tamanho dele e fazer um verdadeiro galeão gigantesco, mano. Só o tenso do dia. Mano, se eu usar de economia é fera, mano. Eu vi que tem um livro aqui nesse mod que a gente pode recriar o nosso personagem. E ao contrário do que eu pensei, rapaziada, quando a gente vira um tritão ou um ciborgue, a nossa skin não muda. A gente permanece um personagem. Ele só que a gente tem umas vantagens. E o tritão, ele se locomove muito bem embaixo d'água. Só que as habilidades de Akuma no Mi nerfam isso. Então, não sei se vale a pena ser um tritão. Um ciborgue, eu não sei, mano. Ele deve ter uns poderes a mais de ser um ciborgue. Mas é complicado, eu tenho que ver isso com mais calma. Eu tenho que achar esse livro ainda, que é um livro, acho que é bem difícil de procurar, de achar. Mas tudo bem, eu queria de verdade, mano, achar o um naviozão da marinha e invadir lá, mano, a porrada, assim. Eu ouvi um barulho muito estranho. Opa! Tem algum tipo de monumento aqui. Beleza, vamos docar o nosso navio aqui. E vamos ficar aqui de boa, mano. Deixa eu aproveitar e ver o que tem nesse lugar aqui que eu achei da hora, mano. Parece uma espécie de dungeon. Sabe que é uma dungeon? É só uma pedra, assim, perdida no meio do nada. Dei, não, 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 não,
Eu vou levar isso aqui, que isso aqui eu curti bastante isso aqui. Vou levar isso aqui. Dá pra guardar essas coisas aqui, é mó bonitinho, melhor que um baú. Boa. Curti, curti. A gente pegou umas coisas aqui. Vambora, mano. Nossa, nosso navio fica pra lá, né? Vê, essa vila aqui é pequenininha. Uou, tem outra casinha da bruxa. Vamos pegar aqui. Mano, quer saber? Ô, bruxinha. Ou você vai abrir... Eu não vou nem chegar aí abrindo, mano. Já toma aqui na sua cara, velho. Agora sim a gente abriu com estilo, mano. Mano, vai pegar fogo na casa inteira. Não pensei nisso, não. Não pensei nisso, não, de medo pra vocês. Vamos já passar a faquinha aqui na bruxinha, que essa bruxinha aqui é criminosa. E vamos pegar umas lãs pra gente tá podendo fazer uma cama nova. Que eu tô sem coisa pra fazer cama. Então vamos pegar aqui, vamos ver o que tem ali no baú. Se é uma coisa interessante, a gente já some, mano. Tá. Tem uns chocolates aqui, uns franguinhos. Tá, nada de muito interessante. Vamos só guardar aqui, mano, e dar o pé. Que eu quero dar o pé aqui, mano. Eu não vou fazer nada de mal com a vila, só dei um saque pequenininho. É, eu não queria fazer nada de mal, só queria deixar a vila ali de boa. E, mano, eu tô com a impressão que aquele barco lá que a gente tinha visto, ele tá andando, mano. Porque eu não lembro de ter visto ele naquela distância, e do nada a gente virou, e ele tava lá, mano. Então é muito preocupante isso, eu acho que ele tá andando. O barco tava pra... Ó, tá andando, mano. É uma frota! Meu Deus, tem uma frota de barco vindo pra cá? Tá, isso eu tenho que ver, pera aí. Toma. Toma, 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 toma. Meu Deus, mano. Meu Deus, vem, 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 vem. Mano, seguinte. O episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu vou explorar aquela frota ali no próximo episódio, mano. Então, se você gostou desse episódio, vai deixando o seu like, mano. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Manda esse vídeo pros amiguinhos. E é isso, velho. Me segue no Twitter pra mandar um desenho, que é @clausfc. E é isso, valeu, falou. E fui, tchau.